tarde, meus pequenos. Tudo bem com vocês? Hoje a nossa aula é sobre animalzinho de estimação. Quem aí de vocês tem um animalzinho de estimação? Um cachorrinho, um gatinho, um passarinho, um pintinho. Quem aí tem algum animalzinho? Conta pra tia Tati. Vamos tirar uma foto com o animalzinho e postar no nosso grupo? E nós vamos assistir agora um vídeo dos animaizinhos de estimação. Aí vocês vão me dizer qual é o de vocês, combinado? Beijo! O som dos animais. Vamos escutar os sons para adivinhar quais animais estão atrás da cortina. Que animal fez este som? Muito bem, é um cachorro. Que animal estamos escutando? Sim, um gato. Que animal está atrás da cortina? Excelente! Um pássaro. E este som? Que animal será? Muito bem! Um rato! Que animal faz este som? Uma vaca. Que animal está atrás da cortina? Um burro. Que animal faz este som? Excelente! Um cavalo. E este som, quem faz? Uma galinha. Você sabe qual animal está atrás da cortina? Um porco. Que animal estamos ouvindo? Sim, uma ovelha. Qual animal você acha que está atrás da cortina? Um pato. Muito bem. Que animal faz este som? Um lobo.